Ah, por favor, parece meu defesa pelo acabado. Esse é meu pesadelo, já está acabado. Você pode me salvar? Eu não sei o porquê, mas é uma coisa muito capaz de puta. Tudo começou quando uma raia gigante apareceu. Ela tomou todo e agora o hotel está embaixo com grafites elétricos. Bem, o horror do meu incrível hotel, meu pobre negócio. Tá bom? Eu acho que não. Por que isso? Por que? Agora como é que eu faço para entrar no meu hotel? O que é aquilo ali? Ah, não, ele está de volta. Ah, ele voltou. É aquela coisa lá que está atrás de você. Tá, pega, tá mais um bicho. Chapé. Aí. Você já está vendo? Eu só queria que você voltasse. Vamos só. Thank you.
foi fácil, não. Não foi fácil, não. Aqui de
ok. Essa já é a mais uma. Shiny Green. O nome é Lulu. Que foi? Ai, meu Deus. Tem um Yoshi ali, tá tendo um abacaxi. Aqui não tem abacaxi. Mas você pode, tá? Zero parte. Relaxa. Eu ativei estilo Marinha 4 já. Yeah.
Nem me pergunte. Ah, Mario, é por aqui, por favor. Nossa, eu tenho azar, é? Não. Ah, não.
Resolver. Yeah.
Pronto. Yeah!
Não tem Zé do Mário agora. Não tem voz. Pra só você estar. Pra só você estar. Para de hotel. Eu tenho nada pra você. Não tem nada pra você. Eu não adoro. Thank you.
Fazer o seguinte, eu vou dar save state, aí eu vou sair do jogo e voltar, vocês vão ver. Yeah.
Ah, então é isso. É. Pra você, porque pra mim foi mais irritante aquela parte de mim. Aí. Mas tá aí. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer no próximo vídeo. Compartilhe esse vídeo com seus amigos no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, no Telegram, ou com seus amigos também. E sigam o meu vídeo para trabalhar no vídeo também no Instagram. Bye.